E aí, pessoal, aqui é Metal Bear, bem-vindos a mais um jogo rápido, dessa vez trazendo pra vocês Seasons After Fall, um joguinho de plataforma, galera, que eu achei muito interessante na Steam pelos screenshots, pelos vídeos. A arte dele me atraiu pra caramba e ele parece ser no estilo daqueles que eu gosto, assim, de jogo de plataforma casual, da gente explorar o mundo, de ter uma história que você vai descobrindo aos poucos, além de ter uma mecânica de fluidez muito bem feitinha. Não sei muita coisa do jogo, não sei de história do jogo, decidi experienciar isso pela primeira vez aqui com vocês, beleza? Lembrando que se você gostar desse vídeo, deixa aquele like. Se você achou o vídeo muito interessante, o jogo muito interessante, às vezes você quer uma série, às vezes você quer que eu continue, faça pelo menos mais um ou dois episódios, sempre tem essa possibilidade, se eu gostar muito do jogo também. Então deixa aí nos comentários desde já, caso você, né, já fique na mente, se você quiser, deixa aí nos comentários e bora lá iniciar um novo jogo. E vamos ver aí o que essa história nos apresenta. Se não me engano, a gente controla uma raposa pela floresta. E olha, velho, já de cara, olha essa arte, mano. Eu vou deixar vocês apreciarem. Então tá, a gente, pelo jeito que um pouco vai tomar controle da raposa. Por enquanto não estou fazendo nada. Uau, ok. A gente não vai tomar controle da raposa. Eita, volta aqui. Raízes. Tá, eu não posso pra baixo. Então bora pra cima, provavelmente vou ter que pegar isso aqui. Ok, bora continuar explorando aqui, né? A gente tá nas raízes das árvores, talvez? Ah, legal. A gente late aí com X, então. Não sei se a gente precisa capturar essas coisinhas, mas eu estou capturando. É, o latir não faz nada com esses bichos. O A a gente dá tipo um avanço. Como se a gente estivesse pulando, mas não é bem um pulo. Pra cá, não passa nada. Aqui eu tô, vou pegar tudo porque, né? Ah, pra cá, pra cima. Curioso, vocês viram que a arte é bem diferente, né? Da a questão lá da raposa. É, não sei, tô curioso pra saber quando que a gente vai pegar a raposa. E o que que a gente tá fazendo aqui, tipo... A gente pode latir pra essas... Pra essas plantinhas. Eita, tá, entramos na corrente aqui. Vai, beleza. Olha, ele tem mais bolinha. Que essas coisinhas, né, significam? E outra, quando eu chego perto delas, não precisa exatamente encostar que eu... Ó, tem mais corrente de cá. Ok, opa. Tá, daí eu não sei se isso aqui a gente... Eu tô achando que eu não preciso pegar isso tudo não, viu? E eu tô achando também que eu tenho que ir pra esse lado. Eu tenho que ir contra a maré. Não sei por que eu tô com essa impressão. Meu Deus, é difícil. Porque elas... Ok. A gente parece que dá o... Tipo, dá força pra essas... Pra essas plantas aqui. Eu não sei se isso vem dessas bolinhas que a gente bate, pega, se... O que tem pra cá? Olha. Opa. Tem uma coisa pra cá, pra baixo? Não. Aí, beleza. O A ajuda a gente a pular um pouquinho. Aí, eu posso usar o A bem mais. Ok, deu um zoom out agora, hein? Eu acho que isso aqui parece algo do mal, hein? É...
Ai. E agora? A gente se plantou, talvez? Um acordar é o que apareceu ali embaixo. Ok, então a gente passou pelo acordar, não sei o que era aquilo. Aparentemente era algum tipo de semente, algum tipo de raiz e tal. Bom, a música tá legal. E agora, pro que me atraiu bastante, que é a arte aqui da parte da raposa e tal. Ou não, né? Ah, você tá aqui. Você demorou um bocado de tempo para acordar, pequena semente. Se os guardiões estivessem aqui, eles brigariam com você. Se você dormir muito, um dia você vai se perder nos seus sonhos e nunca mais acordar. Sim, isso é exatamente o que os guardiões diriam. Mas, você teve sorte. Eu estou aqui para te dar um alô. E eu sou muito mais jovem que eles, então eu não vou dar um sermão em você. Ei, nosso segundo convidado chegou mais cedo do que esperado. Vamos ver quem é. Ei, Sementinha, em honra desse dia especial, posso te apresentar o seu presente. Uma presente, não sei se foi presente dado ou presente de tempo. Uma raposa. É melhor do que nada, eu acho. Eu preferiria um animal mais bonito e mais esperto, mas tá ok. Bom, sabe de uma coisa? Não importa. A gente vai conseguir com esse aqui. Com esse animal. Então, beleza. Não sei. Pelo jeito, será que eu vou controlar a semente? Vai lá até ele. Não fique com medo. A gente não consegue... Ok, gentilmente... Ei. Não vai muito perto, não. Você vai assustar. Deixa que ele vem até você. Ficar de cá? Será que ele vem? Ela vem? Uou. Ok, vamos chamar. A gente tá esse okzinho aqui, esse clique, a gente vai chamando a raposa. Vem cá, a gente tem que chamar ele pro centro da clareira aqui, eu acho que... essa raposa é muito devagar. Vamos lá, a gente não vai te comer, raposinha. Acho que é aqui, né? Perfeito, fica aí por um tempo, deixa o resto comigo. Ah, então aquele pó que estava na floresta talvez seja o nosso pó. E agora o da raposa. A gente se uniu a ela? Olha, os olhos dela ficaram azuis. E agora pronto. Você tem um corpo, você vai ser capaz de visitar os guardiões das temporadas, das estações. Eu não tenho escolha, eu tenho que ficar aqui. Então, para onde eu começo? Ah, eu sei. Se você seguir nesse caminho para o leste e passar da grama alta, você vai chegar no limite da floresta. Isso é o domínio do Guardião do Inverno. Ele tem algo que eu preciso. E só você pode pegar isso para mim. Você vai perceber o que é quando você ver. Mas eu não vou estragar a surpresa. A atuação de voz é muito legal. Deixa eu aumentar um pouquinho o áudio. Eu acho que estava aqui. Vou colocar aqui. Detalhe que, se não me engano, o jogo está em Early Access ainda, ou foi lançado, né, ontem, alguma coisa assim. Tá, então, você vê que a raposa ela pula assim, graciosamente. Eu gosto desses plataformas que ela late. Eita, que legal, velho. Arte muito bonitinha. Vem pra cá. Eita, ok. O salto dela é engraçado, que ela demora um pouquinho mesmo. É como se a... Tá, aqui é pra onde ela falou pra eu ir, né? Vamos passar ali por baixo. É igual aquela voz que tava falando pra gente. Ela parece ser um pouco devagar, tipo... Que é isso? Nada? Nada mesmo? Tipo, não tem nenhum segredinho aqui. Deve ter alguma coisa aqui pra gente pegar. Eu só não achei ainda. Talvez se a gente voltar aqui depois. Provavelmente eu vou ter que voltar aqui depois quando eu puder abrir esse cogumelo ali. Cogumelo meio do mal ali. Uai, por que que tá furado isso, é, moça? Raposinha. Ok, parece que essa é a grama alta que ela tinha falado. E depois disso a gente vai chegar no limite da floresta. Que é onde a gente tem que ir com a nossa raposinha. Gostei dessa animação de
de loading e também da animação de giro, ó. Tá, então a gente tá aqui no riacho. Eita! Corra, pule, aproveite seu novo corpo. Você nunca vai se perder. Eu sempre estarei te observando. Tá, latir aqui não faz nada? Acho que não. E tinha aquele. Que legal, velho. O mar lá atrás. Tem alguma coisa pra cá? Acho que não. Será que tem alguma coisa aqui? Acho bom que a gente se perde na grama alta, né? Tipo, realmente é uma grama alta, não é só de background. Cara, é a música muito bonita, muito legal. Ok, esse aqui tinha alguma coisa? Não. Será que tem algum segredinho aqui dentro? Não. E olha aqui, fica. Não fica. A iluminação fica diferente, é bacana. Lá atrás o mar, né? Ah, saudades do mar. Que isso aqui, amora? Que legal. Virou flores. Ok. Aí a gente vai passando. Será que dá pra eu latir pra essas. Olha, que legal! Curti. E pra cá? O que tem? Então, eu suponho que tem algum tipo de segredo, hein? Ou sei lá, dá a impressão que vai ser tipo: se eu vou voltar aqui depois, pra poder. Com alguma habilidade nova e tal. Eita! Música épica, hein? Que isso? Uma árvore que a gente pode latir, será? Tá, Y e. Y acho que late também. Não. Y não faz nada. B também não faz nada. A única coisa que dá pra fazer por enquanto é A pra saltar e X pra poder. X pra poder latir assim. Legal. É, igual ela falou, né? É impossível ficar perdido, porque a gente vai estar. É só ir pra direita, né? Os ancestrais, olha. Tem umas. Os pedras que olham. Você tá vendo esses totens por aí? Eles foram esculpidos pelo Guardião do Inverno. Interessante, não são? Mas não deve ter sido fácil. Com as patas tão grandes. Não diga muita coisa sobre eles. Eles talvez se irritem, se ofendam. Ela tem que dar uma paradinha antes de pular de novo. Ela não pula assim imediatamente. Pra cá, não dá pra. Tipo, opa, o guardião ama dormir entre os totens. Siga eles e você vai chegar até o lar do guardião. Pra cá, tem alguma coisa ali? Não. Acho que a gente vai. Não, não pode vir pra cá. Olha, o que é aquilo? Será que aquilo é o. Não, o guardião não é possível, que é desse tamanhozinho. Aquilo lá é tipo um. Um reflexo do nosso. Do nosso latido? Que trem doido. Tá, vamos seguir, né? Bom, pessoal, desculpa a interrupção aí, na verdade. Eu tive alguns probleminhas aquele dia, estou gravando isso aqui em outro dia. Mas bora continuar aqui com o nosso Seasons After Fall, nossa primeira. Né, nossa olhada aqui no jogo. Eu não lembro se. Porque eu tive que fechar, né, obviamente, o jogo. Eu não lembro se isso aqui eu já tinha passado. Ah, já tinha passado, hein? Porque eu tinha passado nessas frutinhas ali. Ixi, agora como é que eu subo aqui? Tá, talvez a gente vai ter que passar por cima usando essas plataformas, talvez. Ou talvez a gente venha pra cá, né? Ah, ó, você aqui. Onde esse bichinho tá levando a gente? Eita, o que que é isso aqui já? Parece algum tipo de civilização. Ah, os totens, olha. Talvez a gente vai encontrar o chefe lá do inverno. Oh, é um ursão. É meu primo. E aí, ursão? Os olhos dele também é azuis, né?
indicando aí que provavelmente tem algum daquelas sementes dentro dele. É, provavelmente ele não deve ser o líder do inverno lá, não, mas ele deve ser simplesmente igual eu, uma raposa que recebeu uma semente dessas. Legal, girou a bolinha e voltou a dormir. Muito interessante, senhor ursão. Que é isso? Olha, eu posso. É isso, é o que eu chamo de hibernação. Ok, vamos lá. Vou seguir a bolinha que provavelmente ela vai me deixar passar para aquele lugar lá que eu não passei antes, né? Eu tô sentindo que você tá voltando, sementinha. Com o fragmento do inverno. Ah, eu acho que está tentando se comunicar com você. Talvez ela reaja se você latir. É, lata duas vezes se ela estiver um pouco surda. Huh. Uau! Que legal, velho. Mano, que doido. Ok. Ah, que legal. Agora a gente, como a gente liberou o negócio do inverno, a gente tá na estação do inverno, obviamente, e as coisas mudam. A floresta muda. Cara, muito bacana. Ok, o jogo deu, aumentou uns porcentozinhos assim no minha... No meu... Ai, voltou por quê? Não, meu amigo. Será que você consegue fazer alguma coisa de novo? Porque eu, parece que eu peguei esse... Tá, então bacana. A gente pode utilizar o inverno e a primavera, ou sei lá que temperatura, que estação é aquela. A gente pode alternar entre o inverno e a primavera dependendo, né, do nosso latido e da nossa interação com a coisinha do inverno aqui. Deixa eu ver. Cadê? Ok, ela não está me ouvindo. Será que tem alguma coisa pra lá? Pode subir? Não. É, tem um negócio ali que tá meio longe. Vem pra cá. Nada pra cá, pra cá. Será que eu consigo pular ali? Eu acho que não. Não. É difícil, hein? Difícil pular... Vamos ver o que tem pra cá. Talvez... Não... Tá, a gente consegue alternar as estações, mas... Ah, tá, eu não tinha pego. Ah, eu tava esquecendo de latir. Ok. Vamos latir duas vezes de novo. Então, algumas folhas, algumas coisas... Só interagem no inverno. E outras no inverno elas ficam reservadas. E tá parecendo aquele tipo de jogo que a gente, né, que o pessoal chama de Metroidvania. Você realmente me surpreende. Você é mais rápido que eu pensei. Isso só serve pra mostrar. A gente não pode jogar um livro pra capa. O fragmento está indo para o santuário. Eu não li a linha de baixo. Ok, aqui a gente pode esperar que esse negócio vai cuspir uma bola de neve pra gente. Talvez a gente tenha que latir? Não. Não, eu não quero latir duas vezes. Eu quero que isso aqui gere a bola de neve pra mim. Ah, talvez eu tenha que... Apertar aquilo ali? É. Tinha que apertar pra ativar aí de alguma forma. Ok. Vamos lá. Eu prefiro a estética do inverno, então vou latir duas vezes pra continuar no inverno. Eu acho muito bonito, assim, esse... Essa neve e tal. Claro que provavelmente eu acho bonito porque eu não tenho neve, né, onde eu moro, nem perto disso. E aí a gente acaba, né, admirando as coisas, não tem que sofrer com tirar a neve da porta de casa todo dia. E voltamos pro riacho aí, né? Ou, sei lá, beira-mar, né? Porque eu lembro que a gente tinha o mar... Não. Ah, droga. Será que tem problema a gente ter deixado aquilo ali? Sei. Bom, aqui a gente tem alguma coisa... As coisas estão voltando, né? Voltando pra... Tipo, como se elas fossem hibernar no inverno.
Que é isso? Winter fresco, essa árvore. O que tem aqui? Olha, tem uma. Lati. Tem tipo uma esculturazinha, uma. Escultura não, uma. Engra. Não sei o nome disso em português. Engraving. É. Entalhe. O entalhe na árvore. Interessante. Eu não acho que o Guardião do Inverno te disse alguma coisa, certo? Tá, você vai ter que desculpá-lo. Ele sempre está muito cansado. E cá entre nós, ele é um pouquinho meio rabugento também. O Guardião é tão, de mau humor que nem os animais costumavam entrar na floresta. E aí, que mais pra cá? É, a gente tá chegando nela, eu acho. Os guardiões podem parecer sábios, mas basicamente eles só são velhos mesmo. Tão velhos que eles tendem a falar meio um monte de besteira. Mas com sorte eles estão aqui para proteger os fragmentos. Eles têm somente que fazer alguma coisa que eu não sei. O que talvez eu tenha que apertar? Talvez seja de cá o botãozinho que eu tenho que apertar para aquilo. Achei que passando por cima disso aqui ia me dar alguma coisa. Tá, você. Como é que eu subo? Ah, eu não preciso subir. Ah, talvez precise sim. Cadê você? Aí. Tá, eu poderia ir pra lá pra cima. Mas eu não sei onde que tá. O negocinho que a gente aperta pra esse bicho aqui cuspir a neve dele. Aqui. É engraçado que você vê na árvore. Na árvore não, na raiz ali, no caule, sei lá. Tipo a força, assim, sabe? Saindo. Ok, como que eu. Talvez eu tenha que voltar à primavera? Voltar essa estação pra você abrir a gente. Exatamente. Assustei um pouquinho. Achei que eu ia ser lançado pro mar ou para algum tipo de outro mundo, mas no final deu tudo certo, né? E voltamos ao santuário, galera. Vamos só dar uma olhadinha na história. Eita! What? Que algo de ruim parece acontecer. Ou talvez seja só que bloqueou o caminho mesmo pra gente. Ok, olhe, pequena semente. O fragmento já está no lugar certo. Está esperando por você. Vá até o centro. Por favor, não tenha medo. Vai lá, não tenha medo. Por favor, não. Não sei por que eu traduzi assim. É só maneira de falar. Eu não traduzi as palavras, né? Eu falei, traduzi a. Tipo, a intenção dela, eu acho. Ah, sobe. Achei engraçado quando ela fica na beirinha assim. Fica super. Né? Pegando como se fossem aqueles animaçãozinhas bem feitas da. Pixar, Disney, sei lá. Ok, talvez eu vou ter que tipo, separar da raposa por um tempinho. O fragmento talvez reaja violentamente durante o processo de fundição. Eu vou ser o mais cuidadosa possível, mas ainda vai ser um procedimento meio arriscado. Eu acho que seria melhor para que a raposa saísse daqui, por enquanto, para não ter riscos para ela. É, raposa, só que. Ah, tá. Ok. Estamos tirando o espírito da sementinha da raposa. E a raposa vai embora por um tempinho. E a gente vai usar o processo lá de fundir, né? Fundir a nossa semente com fragmento. Não sei por que que a gente está fundindo. Talvez agora a gente consiga mudar as estações. Yeah! Faz tanto tempo desde que a gente viu neve aqui. Agora é o inverno de verdade. Bom. Tá ali alguém que com certeza odeia cerimônias. Você tem que tomar posse da raposa alguém novamente antes que ela escape. Então tá, né? Então aqui a gente tomaria posse da raposa e continuaria. Opa, eu acho que a raposa tá do lado de lá. E continuaria a jogar. Só que galera, eu vou encerrando esse vídeo por aqui, esse jogo rápido. A minha intenção era mostrar um pouquinho do jogo para vocês. Eu acho que a gente vai se continuasse jogando, né? A gente iria ir achar outras estações, achar talvez algum tipo de mal que esteja aí no mundo e a gente consertar com esses fragmentos.
Não sei, né? É, a gameplay é essa, meio fluida, mas fica aí um quê de. A história tem que mostrar um pouco mais, né? Assim, eu não senti muito assim preso, vontade de continuar por causa da história e tudo mais. A gameplay é bacana, a arte é legal, só que eu acho que a história podia ser um pouco melhor apresentada pra gente, né? Dito isso, galera, espero que vocês tenham gostado, né? Se tiverem gostado, deixa o like aí, deixa também nos comentários o que vocês acharam do vídeo. E é claro, até o próximo jogo rápido aí. Falou!